Fala galera, então eu tô passando por um problema aqui nesse pedal. Ó, eu tô ligando ele, eu ligo ele, sai som, porém o efeito não sai. Sem efeito. Agora volta. Ó. Agora tá funcionando. Eu tô ligado numa fonte, ele tá aqui, ó. 9 volts, 500 mA. Vamos de novo. Saindo o som. Agora voltou. Mas você viu? No início ele não tava funcionando. E ele acontece isso direto. Principalmente na hora que não era pra acontecer. Que na hora que a gente vai tocar, né? Se você souber aí de alguma maneira aí de solucionar esse problema, você que teve esse problema, mas conseguiu resolver, puder ajudar. Eu já fiz o reset dele pra tentar solucionar, né? Pedal desligado, seguro save. Olha lá, Factory Reset. Ok. Vamos lá, vai estar resetando agora. Ele leva um tempinho para voltar às configurações de fábrica, né? Tá aí, reiniciou. Pronto. Saindo o som. Tá funcionando. Aí, tá funcionando. Mas, como você pode ver lá no início, ele só funciona quando ele quer. E ele para quando eu mais quero que ele funcione. Se você puder estar ajudando aí, eu agradeço. Comenta aí, galera.